Saúde, Salve Família. Para aqueles que me conhecem e aqueles que não me conhecem, eu sou Luiz Cláudio Coelho, diretamente do Estúdio AP. Estou aqui gravando o meu primeiro álbum com a produção do Vanderson Martins e do meu amigo Paulista. E também aproveitando para agradecer a todos os músicos que participaram desse álbum. Em especial ao Rio do Ouro, o grande maestro, e o Mauro Diniz, que também fizeram o arranjo nesse trabalho. O trabalho está maravilhoso, o repertório está lindo, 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 para vocês verem e curtir, tá? Especialmente fazendo uma grande homenagem ao Cacique de Ramos, uma casa acolhedora que me acolheu com muito amor e muito carinho. Alô, meu presidente, Bira presidente, meu padrinho, de meu respeito, muito obrigado. Descontraído, não que eu tivesse bebido, nem que eu tivesse fumado pra falar na vida alheia. Mas digo sinceramente, na vida a coisa mais feia é gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia.